faça o favor, passe por dentro do umbigo, de trás do ouvido e na sola do pé. Pois é, hora do banho. Olá, meus amores! Hoje é quarta-feira. Hoje é dia de alegria. Hoje a nossa aula é de natureza. Hoje nós vamos falar de uma coisa muito importante. Nós vamos falar de higiene do corpo. Isso mesmo. Todos nós devemos ficar o quê? Limpinho. Eu trouxe algum produto de higiene e você de casa vai dizer para que serve, certo? Eu trouxe um creme dental. Quem sabe para que serve o creme dental? Isso mesmo, para colocar na escova, para escovar o dente. Escovar o dentinho, isso mesmo. Eu também trouxe um shampoo. Olha o shampoo. Para que serve o shampoo? Para que serve esse produto de higiene? Isso mesmo, para lavar o cabelo. Lavar o cabelinho. Lavar o cabelinho da boneca, certo? Depois que eu lavei o cabelinho da boneca com o produto de higiene, que é o shampoo, eu vou pegar esse aqui é o sabonete e líquido, mas também pode ter aquele outro sabonete, não é? Em barra. E para que serve este produto de higiene? Isso mesmo, para colocar no corpinho, para ficar limpinho e cheirosinho. Agora eu vou pegar o creme de cabelo. Tia, onde é que eu vou colocar esse produto de higiene? Cabecinha, para ficar o cabelo macio. Ixi, eu tô penteando. Que produto de higiene é este aqui, ó? Que objeto é esse? Que também pode ser para higiene. Isso mesmo, a escova de cabelo, para deixar o cabelo limpinho. Esse objeto é para escovar o cabelo, pentear o cabelo, para deixar limpinho e também para deixar lisinho, não ficar assanhado, certo? Ixi, tia, eu já tomei banho. Agora eu vou pegar esse aqui, ó. Que objeto é este? A toalha. Também a toalha. Posso enxugar. Ficar limpinho, cheirosinha. Minha boneca tá limpa e cheirosinha. Vou vestir a roupinha dela. Aqui, ó. Vestir a roupinha dela. Olha aqui. Mas acho que tá faltando algum produto de higiene para ela ficar cheirosinha. Que será? Isso mesmo, perfume. Vou colocar o perfume. Ai, agora ela tá cheirosinha. Então, vamos revisar o nosso produto de higiene? Tem o creme dental. Eu tenho a escova de dente. Tenho shampoo. Tenho sabonete. Tenho creme de cabelo, tenho perfume e tenho a escova de escovar o cabelo e de pentear o cabelo. Também pode ser um pente, não é? Agora você vai pegar o livrinho de natureza e abrir na página 29, certo? Na página 29. Higiene do corpo. Higiene do corpo serve para proteger a saúde. Vamos cuidar do nosso corpo. Cuidar. E um banho tomar. Bonitinho e limpinho todos vamos ficar. Os dentes escovar, as mãozinhas lavar. Quem cuida do seu corpo, bem saudável vai ficar. Ó, dos objetos que aparecem abaixo, quais são utilizados no nosso higiene? Você vai observar qual desses objetos e vai pintar. Que faz parte do higiene do corpo, hein? Que podemos utilizar no nosso corpinho para ficar limpinho. Pinte a higiene do corpo que você costuma fazer para proteger a sua saúde, ó. Na página 30, você vai pintar
a higiene do corpo que você costuma fazer para proteger sua saúde, certo? E esta foi a nossa aulinha de natureza, higiene do corpo. Quem sabe a música do sabão? O sabão lava meu rostinho, lava meu pezinho, lava minhas mãos. Mas Jesus, pra me deixar limpinho, quer lavar meu coração. Quando o mal faz uma manchinha, eu sei muito bem quem pode me limpar. É Jesus, eu não escondo nada, tudo Ele pode apagar. Um beijo, meus amores. Até a nossa próxima aula. Tchau!